Por aqui, cada ideia vira obra de arte. As equipes aprendem técnicas variadas de artesanato. Pouco a pouco, a criatividade das mulheres é revelada em detalhes, como enfeites para cabelo de diferentes cores e tamanhos, bordados em pedraria e pinturas. Realmente as pessoas aprendem e traz muita melhoria, porque elas ficam em casa sem fazer nada. E na terça-feira elas vêm para cá e aprendem muito todo tipo de trabalho. E esse trabalho que eu ensino, de fita, elas podem fazer arranjo para o cabelo, broche, muita coisa. É a primeira vez que Joyce participa da Oficina da Mulher e já se sente em casa. Eu espero aprender muitas coisas no futuro, sabe? A como fazer as travessas, a como fazer esses bordadinhos das rosas. A mais nova da turma é a Nívia. Com apenas 11 anos, decidiu aprender artesanato para desenvolver o talento e a criatividade. E até mesmo já se planeja para o futuro. Eu gosto de fazer, aí eu vou fazendo, vou vender, aí talvez eu possa montar um negócio quando eu crescer. O projeto social Oficina da Mulher existe há 8 anos e conta com aproximadamente 40 participantes. Uma oportunidade de desenvolver novas amizades, aprender artesanato e ainda poder virar uma empreendedora. A expectativa é essa, aprender e aperfeiçoar para no futuro estar acrescentando na renda familiar, né? As mulheres aqui, elas trocam relacionamento, trabalhos manuais e esse trabalho manual acaba gerando renda familiar. É muito importante para a família e para o próprio crescimento social delas. A Oficina da Mulher é gratuita e não é preciso ter habilidade ou conhecimento sobre artesanato para realizar a inscrição. As pessoas podem apenas chegar aqui na Igreja Presbiteriana Central de Uberlândia, onde funciona a Oficina da Mulher, e dar o seu nome, ela recebe um crachá e elas participam das atividades que elas mesmas escolheram.